Vamos agora saber quais são os destaques do jornal impresso e digital do Bom Dia, edição desta sexta-feira, que traz na capa a situação da Covid-19, que para a nossa região, em 9 dias, a região tem um aumento de 116% nos casos ativos. E ainda uma área avaliada em 29 milhões de reais, o governo anuncia que vai fechar a superintendência do DAER aqui no município. Na página 2, o acesso asfáltico é fundamental para o desenvolvimento lá em Barra do Rio Azul. E na página 3, um enorme potencial turístico encontrado em Entre Rios do Sul. Na página 4, colunistas de opinião. E na 5, a distância ou presencialmente, modalidades de ensino agradam estudantes e pais. Na página 6, tem o fato da foto, o registro da Tayane do Carmo. E na página 7, em novo contrato, Santa quer justiça na distribuição dos incentivos pagos pelo Estado. E na página 8, a Aurora Alimentos fatura quase 15 bilhões em 2020. Na página 9, você confere que as complicações da Covid-19, o município chega a 4 mortes em 3 dias. Na página 10, classificados do Bom Dia, você também teve conferindo o caderno de variedades. Na página 15, em geral, passo grandioso na melhoria do nosso ensino municipal, é o que afirma aí o prefeito de Paim Filho. Contra a capa do Bom Dia, está falando de uma ação muito bacana, olha, o ProERD realiza uma gincana solidária para doação de sangue e também de cabelos. Outras informações você pode estar acessando no site do Jornal Bom Dia, www.jornalbomdia.com.br.